Fala rapaziada, aqui é o Francisco Game e hoje, galera, eu trago mais um vídeo aqui pra vocês, beleza? No vídeo de hoje, eu trago mais um vídeo de WTDS. Já peço pra você acompanhar esse vídeo até o final que vai ajudar bastante, beleza? Então, bora lá! Mas antes, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha o vídeo para os amigos de vocês, ative as notificações também, beleza? Acabei esquecendo de falar isso aí, mas de boa, bora lá! E galera, no vídeo de hoje, eu venho trazer um vídeo né, falando sobre. A segunda parte da atualização do WTDS que tá para sair ainda né No caso eu vim trazer esse vídeo aqui falando um pouco dela né Se já está perto da próxima atualização, se está longe Eu vi bastante gente galera falando que Essa atualização saía ou nesse mês ou no outro mês velho. Ou nesse finalzinho desse mês aqui agora Ou no outro mês galera Eu acredito que saia no, no próximo mês galera porque, digamos que a atualização, ela, ela já atualizou há é, alguns dias, né, digamos assim Mas, galera, eu acredito eu que essa próxima atualização, ela pode estar saindo no final desse mês também, tá, galera? Ou nesse mês ou no próximo, comente aí o que é que vocês acham Também, galera, vou estar falando de algumas coisinhas que pode estar vindo, né, na próxima atualização Que, no caso, é o sistema de sujeira, né? Você vai sujar seu caminhão se você passar por alguma estrada, né? Que esteja barro, lama, algo assim, galera. Vocês estão ligados? Vai sujar o seu caminhão, os pneus. Vai, vai sujar tudo, galera. Tudo. Não só isso também, galera. Como o sistema de lavar seu caminhão, né, galera? Porque senão você vai deixar seu caminhão sujo. Não, né, galera? Tem que ter um sistema de lavar também. Espero que eles implementem, né? É, esse sistema dentro do jogo também. Que no caso... É o sistema de lavar o caminhão. Tomara que eles coloquem também. Só isso, né, galera? Como as duas novas cidades chamadas Belém e Araguaína. E Araguaína, né? Se eu não tô enganado, Belém do Pará e Araguaína. Se eu não tô enganado. É isso mesmo. É, irão. Estão, irá vir, né? Bem, na verdade, essas duas cidades, galera. E também, né? Alguns outros sistemas que eles ainda não, não falaram nada, né, galera? Acredito eu. Que eles vão estar deixando em off para quando a atualização sair. Então, se pode estar vindo outro caminhão, galera, não sabemos também, só esperando. É, mas as duas cidades, né, já é confirmado lá na Play Store que vai estar vindo aí na próxima atualização. Vocês quiserem ler lá na Play Store vão lá, porque tá escrito logo abaixo lá das novidades. As duas novas cidades chegarão em poucos dias, tá? Bem, assim, se eu não me engano. Então, galera, acredito eu que essa, atua... que essa próxima atualização possa estar saindo ou nesse mês, ou no final do mês, né? Melhor dizendo, ou no próximo mês, galera. Comente aí o que, é que vocês acham, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo para os amigos de vocês. Também não se esqueça de ativar as notificações que é importante, beleza? Para você. Está recebendo as notificações de todos os vídeos aqui do canal? Beleza? Então é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo que Valeu, valeu. E fui. É nóis, galera. Tamo junto. Valeu.